Pessoal, videozinho aqui, pessoal, pra passar pra vocês aí uma dicazinha aqui, ó. Uma dica. Isso aqui, ó, é uma chapa. Nem sei essa espessura, mas eu acho que é 3,16. Essas são as peças que eu tô fazendo, pessoal, pra cá, né? Pra cá. Pra aquele rebocozinho que eu tô fazendo tô fazendo a contragota. Aí tô fazendo mais um pouquinho dele aqui, que essas peças vai ser as peças do. Pegar o eixo, né? O eixo eu fiz até o eixo, pessoal. Até o eixo já tá aqui, ó. Soldadinho já e tudo. Aí agora eu tô fazendo as peças que vai ser soldada aqui, ó. É a que vai pegar o eixo. Vai ser, o eixo vai ser como eu já falei em outros vídeos, vai ser utilizando molas espiral, né? Então eu tô fazendo aqui as pecinhas. Aí a dica, amarra a dica, pessoal, vamos interessar. A dica é, se vocês for precisar virar uma cantoneira assim, ó. Cantoneira não, uma chapa, né, na verdade. Cantoneira já é virada, né? Uma chapa, né, um pedaço de chapa aqui pra fazer alguma peça. Uma chapa grossa dessa, você não vai conseguir virar ela fácil, né? E até vira se for no fogo, né? Então, uma dica aqui bem legal aqui, pessoal. Você pega, ó, e faz um, passa a lixadeira, você vai fazer a dobra. Eu dou um corte, como esse disco aqui que eu utilizo é aquele bem fininho, eu dou um corte, você não vai atravessar todo, você dá um corte até a metade mais ou menos, a metade ou mais da metade, um pouco. Aí o que eu faço, como esse disco é fininho, eu dou um assim e dou um assim, ó, dou outro assim, ó, pra ficar mais largo. Você consegue tirar ela. Aqui, ó, é só soldar aqui, ó, dá uma solda aqui, ó, pronto, tá feita a peça, né, dobradinha, muito mais fácil. Vai pegar o eixo, vai ser assim, então vai pegar a bucha, pessoal, vai ser furada aqui, ó, vai ser encostada uma na outra e soldo aqui e vou soldar lá na. Eu só vou soldar depois que eu fizer a furação. Agora aqui é a outra. Agora essa daqui que eu sou errado. Era pra ser demorando, vai ser só dobrado o contrário. A solda vai ser por dentro, que nem nessa eu vou dar por fora. Né? Já não vê. Só que assim fica mais legal, né? Eu dei uma erradinha na hora de passar o chadinho. Tá aí, a dica de hoje aí, e aí só para dar essa dica aí para vocês aí que estão precisando virar uma peça assim, uma chapa mais grossa, aí vocês conseguem virar bem facilzinho dessa forma. E aqui, pessoal, é a peça do eixo, essa peça do eixo que vai ser soldada lá no eixo, que é que vai, justamente aqui vai vir para cá, ó. Olha, essa daqui vai ser soldada aqui, que essa bucha vai trabalhar aqui dentro, entendeu? Vai vir pra cá. Tá muito folgado, mas eu vou dar o corte. Essa é pra cá, pessoal. Entendeu aí? Essa vai ser soldada nesse tubo, né? E aqui vai ser furado pra poder caber a bucha. A bucha entrou aqui, mas tá entrando muito, muito folgado. E eu vou dar um cortezinho nela assim, ó. Fecho mais ela e solto de novo para ficar a bucha entrar com um pouquinho de pressão, né? Para ficar nada batendo, isso aqui é justinho. Isso aqui vai ser assim. A peça vai ficar assim. A do lado de fora eu deixei um pouco maior e dentro um pouco menor. A peça de fora vai ficar aqui. Então tem a soldar aqui. Vai ficar um pouco mais reforçada. Tá aí, mas o vídeo mesmo é mais pra dar essa dica. Essa bucha é só dar um corte assim, aí dá um assim, outro assim, pra ficar mais largo um pouquinho. Aí você consegue virar ela bem mais fácil, ó. Fica desse jeito aqui, ó. É só dar uma solda aqui, ó. Tá feito o serviço. Tá aí.